Bem-vindos a mais um episódio do Beto no Mundo. Como o Egito tem uma longa história, nós decidimos fazer em dois episódios. Este é a segunda parte. Então, boa noite a todos, bem-vindos ao 38º episódio da série Beto, 39º. No passado, nós apresentamos o Egito faraônico, com seus 2.000 anos de história, desde a unificação do Alto e Baixo Egito em 3.100, o Antigo Império, que foi a época das grandes pirâmides, que vai de 2.600 a 2.100, o Império Médio, e finalmente terminamos com o Novo Império, que é o que a gente mais conhece, com Akhenato, Tutankhamon, Ramsés. E hoje a gente vai dar a continuidade com o Egito Ptolomaico até os dias de hoje. Começa agora, então, o 39º episódio da série Beto no Mundo, que a gente, ao longo dessa apresentação, vamos ver o surgimento desse dinastia ptolomaica com Alexandre o Grande e os grandes templos onde recuperam a majestade do período faraônico dentro dessa dinastia helenística, os templos de Philae, Kombuombo e Horus. Seguimos depois para o Cairo, que representa a conquista árabe e islâmica, seguindo, terminando com Sharm el-Sheikh, na Península do Sinai, no Mar Vermelho. Vocês me conhecem, eu estou aqui há um ano, mais de um ano, não, foi em maio que a gente começou. Estamos quase há um ano apresentando o Beto no Mundo. Quem não me conhece pessoalmente já me conhece, já tem me acompanhado por essas apresentações. Bem-vindo aos eventuais iniciantes, né? Então, eu percorri 139 países, sou apaixonado por desvendar novas culturas e tem um período marco na minha vida, né? Que foi um ano sabático, eu fiz o meu high school nos Estados Unidos. Depois voltei no Brasil, fiz engenharia civil e arquitetura na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, uma especialização na Suíça e um trabalho na Macedônia. E, para fugir do inverno europeu, fui para a Ásia, para a Indonésia, para a Índia, Paquistão, Tibete, e fiquei encantado com toda essa diversidade ao retornar ao Brasil. Abri no Rio Grande do Sul a Trip and Travel, que representa o Student Travel Bureau, que é a empresa líder em cursos no exterior, e a gente comemora, nesses últimos dias agora de março, 33 anos. Nós iniciamos, abrimos a Trip and Travel no dia 8 de março de 1988. Então, ali está o Beto, cheio de cabelo, né? E tivemos o privilégio de, alguns anos atrás, ser convidados para participar do Virtuoso, que é uma rede que concilia, congrega as melhores agências do mundo. Em 94, com Messier Roche, historiador e humanista francês, a gente lançou o conceito de viagens culturais, né? De imersão cultural, que são os Grand Tours. Então, Messier Roche fazia palestras antes da viagem, ao longo da mesma, né? E a gente manteve esse formato nos nossos Grand Tours, que ao longo de 40 edições a gente percoloriu 80% do mapa mundi, né? E a maior parte de vocês já participou de um ou de vários dos nossos Grand Tours pelo mundo, sempre mergulhando na história, geopolítica e belezas naturais e culturais de cada um deles. Então, boa noite. Vamos agora mergulhar na segunda parte da história do Egito. O Egito, que tem 5 mil anos de história, na última aula, nós fomos de 3 mil a zero, né? 3 mil a mil, né? Fomos por 2 mil anos, e agora a gente pega o período final faraônico, a dinastia ptolomaica, né? As imagens e relatos que eu tenho são a composição de duas viagens, o nosso Grand Tour do Egito, de 2008, em companhia do Messier e da Madame Roche, e
do Fantur do Egito, do qual eu acabo de retornar agora em fevereiro de 2021, organizado pelo Ahmed da Afro-Asian. Dedico, como na vez anterior, essa apresentação do mundo faraônico, ptolomaico, à minha pequena Helena, que desde criança ela é encantada com os faraós, as pirâmides, a esfinge. E aqui foi o roteiro que nós fizemos em fevereiro. Do Cairo, nós percorremos toda a região do sul, voamos para Assuan, de Assuan fomos por terra até Abu Simbel, de Assuan seguimos depois um cruzeiro de 4 dias até Luxor, de onde voamos via Cairo para Sharm el-Sheikh. Então, apertem os cintos que vai começar a nossa viagem pelo tempo e pelo espaço. O Egito, capital Cairo, um país de língua árabe, religião islâmica, com uma área de 1 milhão de quilômetros quadrados, população de 100 milhões de habitantes. 22% dessa população vive na capital. Então, aqui um rápido resumo do que a gente já viu. O Egito faraônico, da aula anterior, de 3.100 a 1.000. Daí nós vamos ter um período de desintegração territorial com pequenos reinos, que vai facilitar a invasão de assírios, núbios e líbios, que vai de 1.000 até 332, quando Alexandre conquista a região dos persas e começa uma era ptolomaica por 3 séculos. A dominação romana e o seu sucessor bizantino se dá por outros quase 7 séculos. Daí nós temos a conquista árabe e uma série de dinastias que, ao longo da apresentação, vai ficar mais claro para vocês. Os Fatimidas, que fundam a cidade do Cairo, os Ayyubidas de Saladin, os Mamelucos durante outros 250 anos, e o período otomano, que chega até a ocupação britânica e o Egito independente a partir de 1952. Então, nós tínhamos que dividir essa apresentação em duas, com 2.000 anos na apresentação anterior, outros 2.000 anos na atual. Nós terminamos o último episódio com Ramsés e Abu Simbel, da 19ª dinastia. Na dinastia seguinte, que foi uma dinastia de vários Ramsés, termina o Novo Império em 1069. A partir daí, durante os 7 séculos seguintes, nós vamos ter um Egito que, durante 2.000 anos, tinha sido um estado coeso e unificado, é lógico, algumas mudanças ao longo desse período, alguns lapsos, mas agora nós vamos ter, durante 700 anos seguintes, divisão em pequenos reinos, e com isso facilita a conquista pelos seus vizinhos, os líbios do ocidente, os núbios do sul, e os assírios e os persas vindos da Mesopotâmia. O último desses invasores, que foram os persas, vão enfrentar um novo super-herói, que é Alexandre o Grande. Então, Alexandre o Grande, que herda a pequena Macedônia de seu pai, Filipe II, em 12 anos vai praticamente conquistar o maior império da antiguidade, um dos maiores impérios de toda a história da humanidade. E o que nos interessa é que, saindo da Macedônia, ele conquista o que é hoje a Turquia, o Levante, que é Israel, Síria, Líbano, Alexandria, e chega no Egito, onde vai fundar Alexandria e vai ser coroado aqui em Siwa. Então, em 332, após conquistar a Anatólia e o Levante, ele libera o Egito do jugo persa. Ele que conta, e a história acaba sendo contada pelos Ptolomeus,
mas é colocado como eles tendo sido bem recebidos pelos egípcios, né, pela população local, que estava sob um jugo externo, que eram os persas. E para se consolidar no poder, para ser reconhecido, no oásis de Siwa, o oráculo o sauda como faraó. Então, Alexandre, o Grande, né, ele é endeusado, né, e com isso tem o direito divino de governar o Egito. Com isso, vai surgir uma nova dinastia de faraós helenizados. Alexandre, além de reorganizar a administração do Egito, ele funda em 331 a.C. sua capital, não mais junto ao Nilo, como era Tebas, Mênfis, Tânis, mas às margens do Mediterrâneo. O Egito, que até então esteve sempre fechado sobre si mesmo, vai se conectar com o mundo helenístico. E Alexandria vai seguir o padrão urbanístico das cidades ideais que Alexandre vai conquistar ao longo do que ele vai fundar ao longo do mundo que ele conquista. Então, nós temos toda essa grade ortogonal, né? É um plano da cidade ideal, com o porto bem protegido, né? O porto que liga com as praias do Levante, com as ilhas gregas, né? E aqui nós temos esse eixo principal. E esse eixo principal, ele está alinhado com o sol nascente no dia do nascimento de Alexandre o Grande. Ou seja, ela tem todo o plano urbanístico tem todo uma função explícita de reforçar o poder divino de Alexandre o Grande, né? E com isso passa esse legado depois para aqueles que o sucedem, né? E esse grande império, em 323, com a morte de Alexandre o Grande, ele é dividido em quatro partes, né, governadas pelos seus grandes generais. Toda a Mesopotâmia, chegando até ao Indus, vai ficar com Seleucidas, né? Para nós que viajamos pela Síria, né? Ali nós temos todo pelo Irã, né? Nós temos todo o legado do período dos Seleucidas. Na Macedônia específica e Grécia, nós tínhamos Antígonas, e ali nós vamos ter o reino, depois outros estados gregos em lilás, e aqui em laranja nós vamos ter o reino dos Ptolomeus. Então, Ptolomeu I, um dos generais de Alexandre, com a morte do mesmo, recebe ou conquista, né, ou dentro do jogo de braço, toma esta parte do império para si. Então, o que é hoje Israel, Jordânia, o Egito, parte da Líbia, a ilha de Chipre e parte da Anatólia. Então, este é o império dos Ptolomeus. Aqui nós temos o perfil de Ptolomeu I, que vai começar uma dinastia, que vai seguir até Ptolomeu XII, pai de Cleópatra. Nesta capital egípcia ptolomaica, de Alexandria, vai se construir o famoso farol de Alexandria. Então, Alexandria está ligada ao Mediterrâneo, daqui que se faz as trocas comerciais ao longo de toda essa costa, e os barcos são bem-vindos pelo farol, e entrando nessa baía protegida, traz mercadorias e conhecimento.
hoje, no local onde temos o antigo farol, nós temos uma fortaleza. Na ponta desta semilua que faz a Baía de Alexandria. E este farol que traz tantas mercadorias, traz também conhecimento em Alexandria, e nós todos aqui somos fãs do saber, curiosos por aprender. Né? Alexandria, a Biblioteca de Alexandria era a maior do seu tempo, e cada embarcação, entre os tributos que se cobrava, as taxas que se cobrava da embarcação ao entrar no porto de Alexandria, era conceder um livro, o qual era copiado e mantido na Biblioteca de Alexandria. Então, nós temos aqui os pergaminhos, os textos do que existia de saber no mundo de então. Hoje, a Biblioteca de Alexandria não existe mais, mas existe a Biblioteca de Alexandria da Antiguidade, mas existe um belo projeto da biblioteca atual, né, renascendo a ideia, né, de Alexandria como centro do conhecimento. Ptolomeu XII já estava com o seu reino ameaçado, né, diferentes, tanto interna quanto externamente, e ele busca apoio do superpower de então. E o superpower de então eram os romanos. Então, para se garantir no poder e contra essas divisões internas e externas, Ptolomeu XII vai ter o apoio romano e começa a influência, toda vez que tu traz o forte para dentro de casa, né, tu vai, acaba sendo, tem que pagar o troco, não existe cafezinho de graça. Né? E quando ele morre, vai ter uma disputa de sucessão entre Cleópatra e seu irmão, e nós vamos ver ali uma maior intervenção militar e amorosa no Egito. Então, Cleópatra VII, uma mulher extremamente inteligente, falava muitos idiomas, ambiciosa, né? Vai ser a última rainha egípcia, né, a tentar manter a soberania. Então, relembrando, Cleópatra e os Ptolomeus, eles adotam a religião local, mas a corte é uma corte helenística, o grego que ainda é falado, tanto Cleópatra vai ser a primeira soberana a ser fluente em egípcio. Né? E vão utilizar, né, então, todo esse reforço ao endosso do poder, né, com o papel como sucessores dos grandes faraós. Aqui nós temos o Egito no período ptolomaico, na época de Ptolomeu XII, o pai de Cleópatra. Nós todos conhecemos Cleópatra, né, mais do que Tutmoses, Akenato e tantos outros, graças ao cinema, onde essa figura, né, então vai ser retratada por Elizabeth Taylor, com Richard Burton e outras versões que vieram após essas, né? Em função desse, já na época romana, nós vamos ter tudo isso registrado, né? Nós vamos ter a história registrada, né? E que Cleópatra, então, vai conseguir manter, né, uma certa autonomia até a sua morte, quando o Egito torna-se uma província do Império Romano, marcando o fim do período helenístico, né? E para a gente se lembrar um pouco da história de Cleópatra, né? Os conflitos internos no Egito, né, já um estado na área de influência romana, levaram Júlio César a declarar que Cleópatra e seu irmão mais novo, né, Ptolomeu XIV, como governantes conjuntos.
Júlio César manteve um caso com Cleópatra, teve um filho, Ptolomeu XV Cesário, que ela vai tentar entroná-lo tanto em Roma e depois não consegue, quanto no Egito, né? E daí César acaba voltando para Roma, ele é assassinado, e na sucessão de poderes, a Cleópatra se alinha com o cônsul Marco Antônio. Se alia também afetivamente, vai ter um par de gêmeos, mais um outro filho, então vai ter três filhos com Marco Antônio. E vai ser, aqui nós temos Júlio César à direita, Marco Antônio à direita, Júlio César à esquerda, né? Então, a última guerra civil antes da República, né, vai se dar aqui no Egito. Com isso, eles vão ser derrotados por Otávio Augusto e cometem suicídio, tanto Marco Antônio quanto Cleópatra, reza a lenda, né? E o Egito passa a ser uma província do Império Romano. Então, o Egito, que até então teve seus 2.000 anos de dourados, no período faraônico propriamente dito, com faraós egípcios, né? Depois os 300 anos com os Ptolomeus helenísticos, né? Ele vai virar uma mera província romana. Mas, graças ao Nilo, um grande celeiro para esse Império Romano que se estendia por todo o Oriente Médio. Esta é Alexandria que eu conheci em 2008, né, com o casal Alexandre e Graziella Roche. Eles são da comunidade francesa alexandrina. Ele professor, ela sua aluna, que se apaixonaram, casaram e tiveram toda a sua ele teve toda a sua vida, início da sua vida acadêmica em Alexandria. Com a Revolução Nazirista e a saída do Império Britânico e a independência, em 1956, nacionaliza o Canal de Suez, tem um conflito com Israel, os franceses e ingleses, e os estrangeiros não simpáticos ao momento, né, são convidados a partir, né? A Madame Roche era judia, né? Então, ele decidiu partir e veio para o Brasil, e onde aqui no Rio Grande do Sul criou gerações e gerações de intelectuais, ao qual vários que estão aqui são seus seguidores. Então, uma homenagem ao Monsieur Roche. Enquanto em Alexandria, nós fomos tentar visitar a escola, a casa deles, e não consegui, porque tinha virado uma cidade muito diferente nesses 50 anos. No dia seguinte, consegui um motorista que era um intelectual e da faixa etária deles e que conhecia a cidade então. E levou e conseguiu achar, né, a escola, a casa. Então, foi um meu presente para o Monsieur e Madame Roche, aqui em Alexandria, a cidade que eu aprendi a amar. Por todo o carinho que eles tinham com essa Alexandria do seu passado. O Império Romano, tendo o Egito como um dos seus celeiros, ele vai se expandir por todo o norte da África, o sul da Europa e se estendendo pelo Oriente Médio. Até o momento em que vai haver uma divisão no século IV entre o Império Romano do Ocidente, cuja a capital permanece em Roma, e o Império Romano do Oriente com Constantinopla. E nós vamos ter logo em seguida a queda do Império Romano do Ocidente, e nesse império que já estava cristianizado, e com a cristianização, para nós, no Egito, vai ser terrível, pois se o Egito já estava como uma província de
sem importância, sem autonomia e sem importância dentro do conjunto da paz romana, a partir do momento da cristianização, tudo que existia do politeísmo faraônico é abandonado. É, e nós vamos ter, então, ao longo dos 3 séculos seguintes, o Império Bizantino, que é como ele se chama a partir da divisão e da cristianização, com a sede Constantinopla e incorporando, então, a nossa área de estudo, né, o Oriente Médio, com o Egito. Ao longo de 3 séculos, então, o Império Bizantino vai dar as costas aos templos das divindades do período faraônico. Ísis, Horus, e todos os Anubis e todos os demais vão ser esquecidos, bem como o seu legado nos templos, nas pedras. A luta no Império Bizantino era com o seu vizinho, o Império Sassânidas, persa. E entre a disputa entre os dois, vai facilitar que um terceiro poder surja. E a gente vai falar sobre isso mais adiante e vamos voar, então, pela Egipter para Assuan. Assuan fica às margens do Nilo, em frente à Ilha Elefantina, e onde nós vamos ter, estava junto a uma catarata. Aqui se visita um obelisco inacabado, um obelisco que se trincou, e graças a isso se pode ter a ideia do trabalho faraônico que era nas pedreiras, remover esses grandes obeliscos que depois eram enviados ao longo do Império. Em Assuan, o lugar para se ficar é no Old Cataract, da rede Sofitel, um hotel na frente da antiga catarata, que hoje, com a represa, ela deixa de ter suas quedas. E é este lugar emblemático que eu queria mostrar para vocês. Amanhecendo no Nilo, aqui em Assuan, onde tinha uma antiga catarata, na minha frente as ruínas de um templo do período faraônico. O hotel Old Cataract, que ficava a Agatha Christie, a escritora britânica, casada com um arqueólogo que vinha fazer suas pesquisas de arqueologia aqui no Oriente Médio, no Egito, na Síria. E aqui nós vamos navegar por uma felucca, passando pelas ruínas de Kunun, o deus moldador, aqui em Assuan, onde começa o mundo núbio. Então, Thomas Cook, que é a pioneira em viagens, a empresa de turismo, né? Ela começa a liderar grupos turísticos ao Egito e à Terra Santa em 1869. Assim começa a história do turismo moderno ocidental no Oriente Médio. E, infelizmente, dois anos atrás, a empresa deixou de operar após 150 anos. E Thomas Cook está ligado ao Hotel Old Cataract, porque é com ele que participa da construção para alojar seus clientes, seus viajantes que vão em busca do mundo faraônico, aqui na Grande Pirâmide. E neste hotel Old Cataract, se hospedava no apartamento 1201 Agatha Christie, a escritora britânica do gênero romance policial, a Dama do Crime, que publicou mais de 80 livros e vendeu 4 bilhões de cópias, só ficando atrás de Shakespeare, da Bíblia. Era tanto seu renome na literatura, que ela foi condecorada em 1971 pela Rainha Elizabeth com o título de Dama Comendadora da Ordem do Império Britânico, é equivalente a Sir. Então, Dame Christie,
Em 1930, ela teve um primeiro casamento, teve aquela o mistério do seu desaparecimento, e depois ela se separa desse primeiro marido. E ela tinha um amigo que levou a um arqueólogo que levou as escavações em Ur, de onde sai Abraão para chegar até a Terra Santa, né? Ur, na Mesopotâmia, às margens do Tigre, o atual Iraque, né? E lá ela conhece o arqueólogo Max Malouan, 14 anos mais jovem que ela. Eles se apaixonam, elas se casam, e durante as 3 décadas seguintes, Dame Christie não tinha casa, não tinha uma casa fixa, né? Ela vivia nas missões arqueológicas pelo mundo. Em 1934, né, no assassinato no Orient Express, ela vai ficar mundialmente famosa. Né? Isso aí se baseia numa experiência que ela teve no próprio trem, né? No Simplon Orient Express, quando voltava de Nínive, na Mesopotâmia. Ele foi, ele teve que parar, e, né, em cima dessa trama do que aconteceu para ela pessoalmente, ela faz a trama do Murder on the Orient Express, que a sua versão cinematográfica rendeu o Oscar a Ingrid Bergman. E o que nos leva a gente falar dela hoje, né? Então, além de ela morar no Old Catarata, quando ela estava baseada no Egito, quando o Max fazia suas pesquisas, suas missões arqueológicas no Vale do Nilo, ela escreve A Morte no Nilo. Então, ela navegou, numa das suas navegações pelo Nilo, no SS Karnak, ela vai ter a inspiração, né, para fazer, para descrever essa trama da morte no Nilo, que traz o seu detetive, o seu personagem detetive Hercule Poirot, investigando o assassinato de uma jovem herdeira a bordo de uma embarcação no Nilo. Um crime com muitos suspeitos. Então, confiram A Morte no Nilo, a versão atual, lançado em 2020, na Bélgica, do Kenneth Branagh, onde ele próprio está no papel do Hercule Poirot. Coloquem ali no chat, né, se alguém já assistiu, e onde é que está, que não tive tempo de ver se está no Netflix ou não. Então, A Morte no Nilo. Nós vamos navegar com vocês pelo Nilo agora, não num cruzeiro mais tarde, mas numa feluca, que são essas embarcações que existem desde a época dos faraós. Aqui nós tínhamos a primeira catarata, então o hotel estava na frente da outra catarata, e do outro lado nós temos um sítio arqueológico. Então, tem todos os elementos de um passeio fantástico. Nós fizemos no final do dia, né, o passeio de feluca, né, pelo Nilo. Né, a gente já vê aqui que, passando a uma franja verde, nós já temos as dunas ao fundo. Aqui o mausoléu de Aga Khan, ali na frente. E aqui o Beto, versão 2008, com o meu capitão de então. Quando a gente fez, navegamos, desembarca e se faz um safari de camelo até um povoado núbio, porque Assuan é a porta de entrada da Núbia. Então, o Egito, propriamente dito, vinha até Assuan. De Assuan ao sul, e seguindo até onde hoje é o Sudão, era o território dos núbios, uma região rica em ouro, em marfim, onde os faraós, os Ptolomeus ali, eles comercializavam também elefantes para combater os elefantes da Índia, vindo pelos dos Seleucidas. E aqui nós estamos indo para o povoado núbio.
onde se conhece um pouco da sua cultura, que se diferencia da cultura árabe mais do norte, os trabalhos com henna. Né? Então, é bem interessante ter pelo menos uma noite em Assuan antes de embarcar no cruzeiro para poder fazer o passeio de Feluca, para fazer o passeio de camelo até o povoado núbio e o sobrevoo até Abu Simbel, que eu mostrei na última apresentação. Então, as 6 cataratas do Nilo, nós temos... Então, o Nilo, como a gente viu, né, ele nasce aqui no Lago Vitória, o Nilo Branco, o outro Nilo Azul aqui nas montanhas da Etiópia e aqui nós temos a 6ª catarata, né, no ponto de encontro do branco com o azul, a 5ª catarata ainda no Sudão, a 4ª e a 3ª catarata também no Sudão, e a 2ª catarata quase na fronteira com o Egito. Então, no Egito atual, né, porque o Egito histórico muitas vezes abrangia a Núbia sudanesa, né, vai ser aqui na 1ª catarata que nós vamos ter a localização ideal para uma represa, né, que ao controlar aqui o fluxo de água do Nilo, garantimos um controle sobre todo o Vale do Nilo. Por isso, os britânicos constroem a primeira represa entre 1899 e 1902. Nós jantamos no Hotel Old Catarata, no restaurante 1902, que foi inaugurado exatamente... foi aberto, né, para inauguração, para os convidados especiais que vieram para a inauguração da represa de 1902. Inicialmente, essa represa ela tinha 30 metros de altura e 2 quilômetros de comprimento, e ao longo das décadas foi ampliada até chegar a 54 metros. Inicialmente, ela tinha a função apenas de contenção de cheias e armazenamento de água, mas por diversas vezes teve por ser galgada, expressão de Ricardo Pigato, que já entra no ar aqui, quando a vazia é maior que a capacidade dos vertedores, né, e corria o risco de ser rompida. Daí, em 1946, teve na iminência, aqui nós estamos com a barragem antiga, aqui está o hotel, né? E daí então começaram os planos de construir uma segunda barragem, 6 quilômetros mais a montante, aqui nesse ponto. Né? E os planos começaram a ser realizados em 1952, logo após a Revolução Nasser, que declarou a independência, o fim da monarquia, né? E a independência britânica que estava até então. E naquele primeiro momento, os Estados Unidos e o Reino Unido ajudariam a financiar a construção, né, com um empréstimo de 270 milhões de dólares. Em 1956, né, Nasser nacionaliza o canal de Suez, vai ter um conflito armado entre o Egito e Israel, ligado com os franceses e ingleses, e com isso se rompe esse trato. É, e para concluir a construção, Nasser, né, vai utilizar os recursos do canal de Suez e vai ter o apoio, então, da União Soviética. É, em 1958, a União Soviética ajuda a construção da represa com maquinários e os técnicos especializados. Então, aqui nós temos a represa de Assuan, que eu vou chamar agora o Ricardo Pigato para nos falar sobre isso. Tudo bom, Ricardo? Bem-vindo a nosso engenheiro especialista em temas ligados com energia e engenharia. Bom, obrigado, Beto. O Beto sempre é um gentleman.
E aqui para todos também quero agradecer, porque o Beto organizou uma viagem para a Vani e para mim ao Egito, acho que há uns 10 anos atrás, uma das melhores viagens que a gente fez na vida, pela qualidade da organização. A gente visitou o Cairo, naturalmente, Luxor, Assuã e Abu Simbel. Que viagem maravilhosa, Beto. Andamos bastante de Feluca também, que tem uma característica fantástica, porque ela desce com a corrente e sobe com o vento, né? Então é uma porque o Rio Nilo não tem grandes larguras para fazer vela, para andar no contravento. Então eles descem com a corrente do rio e sobem no vento que sopra do norte para o sul. Fantástica essa coisa, essas coisas do Nilo. Mas falando rapidamente assim, diga. Então, totalmente ecologicamente correto, né? E isso eles aprenderam, quer dizer, ao longo de toda essa vida, toda essa história, eles aprenderam a dominar o Nilo e usar o Nilo, né? E não tinha outro tipo de navegação, não tinha motores à época, então eles tiveram que adaptar isso e fizeram um negócio fantástico. Vocês sabem que as felucas são de baixa, elas são não são tão altas, né? E são chatas. Então elas permitem uma carga muito grande, né? No Rio Nilo, que também não era muito profundo naquela época. Mas eu vou falar só o seguinte: o Nilo é muito mais conhecido, a parte da barragem de Assuã, ela é muito mais conhecido pelas características, assim, pela história do Nilo, e não propriamente por ser uma grande usina, uma grande barragem, nenhuma obra complexa, porque ela não é nenhuma coisa nem outra. Ela não é uma obra complexa, é uma hidrelétrica normal, uma hidrelétrica comum, e ela foi efetivamente construída para domar o Nilo. Porque as vazões que o Nilo tinha, por exemplo, a vazão média do Rio Nilo, ela é de 3 mil metros cúbicos por segundo. E depois eu faço alguma correlação para poder saber o que, afinal de contas, que número é esse. Mas quando chegava nas cheias, chegou a ter cheias no Nilo de 23 mil metros cúbicos. Então era uma multiplicação muito grande. Por exemplo, a barragem de Assuã, ela está projetada para uma vazão máxima, que é chamada vazão decamilenar. A vazão projetada de 10 mil anos, de até 16 mil metros cúbicos. Então, vocês imaginem um rio que, no período de seca, ele chega a 800 a 1.000 metros cúbicos por segundo, a vazão média de 3 mil, mas na cheia ele chega a 16 mil. E isso provocava cataclismas, não era dominado. Então, quando aconteceu de os ingleses tomarem conta, fazia parte do império, eles Então, tinham que aqui fazer. nós temos no mapinha, né? A de cima é a represa construída pelos ingleses, né? Isso. E aqui é a represa construída pelos russos. Guardadas as devidas proporções, o que eles chamam das cataratas do Nilo, era uma sucessão de quedas, mais ou menos parecido assim como eram as sete quedas, né? E aquilo eles fizeram a primeira barragem, a lower, a barragem baixa, abaixo dessas cascatinhas, dessas cascatas, né? Dessas rapids do Nilo. E só que naquela época eles não dominavam tanto a questão de volume de águas, e fizeram uma barragem. Não tinha aqueles vertedores como a gente vê das grandes hidrelétricas, e não tinha controle de vazão. Eram uns buracos, uns furos que tinha na barragem, né? E aqui, obrigado, Beto. Então, esse tipo de vertedouro era muito complicado, porque às vezes eles entupiam e as coisas não funcionavam direito. E aí eles tiveram que ampliar a altura da barragem, ampliaram duas vezes até chegar em 54 metros, e quem não conseguiu mais dominar. Aí construíram, então, essa barragem em cima, que cuja função da Assuã, a grande, a raia, a vazão, a barragem de cima, ela continua como era na época. A principal objetivo dela era proteger as populações das cheias do Rio Nilo. E também serviu naturalmente para armazenar água, para irrigação. A produção de energia elétrica não era o fundamento principal, não era o objetivo, tanto que na época que ela foi construída, o Nilo era um país que não é não como hoje, mas ela supria o Egito de apenas 50% da energia que o Egito precisava. Hoje a Assuã supre apenas em torno de 15 a 20%, dependendo da época, né? O resto vem de outras fontes de energia, inclusive solar e eólica também, que tem no Egito. É uma barragem que não é grande, ela tem apenas 3.600 metros de comprimento, ela tem uma altura de apenas 111 metros. Para não ser enfadonho, mas potência de energia é vazão, quantidade de água no rio e queda, gravidade, né? Então, quanto maior for a queda e maior o volume, maior a geração de energia.
mas não tinha grande energia para ser gerada, porque a cascata estava mais para baixo. Então, eles fizeram uma barragem de 111 metros de altura, com uma vazão média de 3 mil, acabou dando uma usina de apenas 2.100 megawatts, e com 12 turbinas de 175 mega. Depois eu faço uma correlação, acho que está no outro slide, do que significa isso. Mas as vantagens que houve disso. Eu não vou me ater aos aspectos ambientais e outras discussões que, porventura, possam ter havido no passado e que hoje são questionadas, mas permitiu uma navegação de 490 quilômetros no Nilo, e que fez com que a parte mais larga do Nilo atingisse 16 quilômetros de largura. Isso foi muito para a economia local. Hoje, aquelas regiões têm irrigação e o Vale do Nilo ficou muito maior, muito mais abrangente, não apenas com aquela margem que tinha, com aquela que o Beto chama de como é que chama? De franja, né, Beto? Certo. Tá certo? Então, a usina, essas características, 3.611 metros de altura. E para vocês terem uma correlação, claro que o Brasil é pródigo em hidroeletricidade, assim como o Canadá e outros países, mas, por exemplo, Itaipu tem uma barragem de 7.900 metros de comprimento, 196 metros de altura, mas um reservatório como a queda é maior de apenas 170 quilômetros, tá? E instalou 14 mil megas, sete vezes mais do que a Suan, né? E botou cada turbina de Suan, perdão, de Itaipu, é de 700 mega, cinco vezes e meia cada turbina de Assuan. E a vazão média, vejo que a vazão média do rio Iguaçu, né, que supre Itaipu, é de 11 mil metros cúbicos por segundo. Para vocês terem uma correlação, o rio Nilo, que é o rio mais longo do mundo, tem uma certa controvérsia, porque ele tem 7 mil quilômetros, mas não é o maior rio do mundo. Claro que, historicamente, ele é o mais conhecido e é o que está sempre em nossa mente, né? E um outro exemplo de comparação maluca, mas... A usina Três Gargantas é a maior usina do mundo, 22.500 megawatts, e tem 600 quilômetros de reservatório que permitiu, claro que tiveram que desalojar mais de 1,5 milhão de habitantes. Então, isso é, essa é um, por exemplo, o Brasil tem, tem 29 usinas maiores que 1.000 megawatts e 9 usinas maiores que 2.000. Só o Brasil aqui, usinas... pequenas, por exemplo, uma usina que muito poucos ouvem falar, Itumbiara. Itumbiara fica na divisa do de Minas Gerais com Goiás, no Rio Paranaíba, e tem 2.100 megawatts. Mas não é no Nilo, né, Beto? Tá certo? É no Rio Paranaíba. Então, não foi conhecido. Então, a história do Nilo carrega tudo isso. Eu não sei se o Beto vai falar mais para frente, mas que carece, eu recomendo que as pessoas vejam bem, porque a polêmica nos próximos anos vai ser muito grande, que é a construção da hidrelétrica da Etiópia. Não sei se vai se comentar, Beto. Não, pode falar. A Etiópia construiu, já está na fase de fechamento desse rio, uma hidrelétrica mais amontante, mais na origem, mais na nascente do rio, de 6 mil megawatts, e está dando uma polêmica gigante, justamente porque eles vão controlar a vazão do Nilo. O que a Suan foi reclamado, o que vão reclamar pelos sudaneses, né, e que já reclamavam da questão do Nilo, agora tem uma grande polêmica, que a ONU vai ser envolvida, todo mundo está sendo envolvido, porque a Etiópia considera que 86% da vazão do Nilo vem da junção do Nilo Branco e do Nilo Azul, né, lá na capital deles. E fizeram a usina, fizeram com capital não, com empréstimo chinês, e realmente vai dar uma complicação. Tanto que a ONU determinou que o enchimento deste reservatório se dê em 21 anos, que é para não comprometer a vazão do Nilo. A Suan, porque a vazão é baixa, apenas 3 mil metros cúbicos, demorou 10 anos para ser enchido, para não prejudicar a vazão de Jusante, a vazão de abaixo de a Suan. Então, é para acompanharmos isso. Tá? Beto, estou à disposição para perguntas, se houver interesse aí. Muito obrigado, Ricardo. Então, a questão que se coloca, né, do Nilo, de Assuã, é com certeza a grande vantagem é que essa franja, que dependendo do ano ia ser mais extensa ou mais curta, e mais destruidora ou mais benéfica, ela fica administrada, né? E, por outro lado, é que... ao longo da história, né, eram exatamente essas cheias levando matéria orgânica para as áreas inundadas que dava a grande fertilidade do Nilo e que não precisava
de adubos outros, né, que agora precisa, né? Então, este é o Nilo e a sua represa de Assuã, que vai gerar esse... Ao ter que represar aqui o rio, né, aumentou a área de inundação a montante. Então, isso aqui, que era um riozinho, que estava no leito do rio, ele vai se expandir. E, em função disso, tanto o templo de Philae quanto o templo de Abu Simbel, eles seriam inundados. E nós falamos da outra vez, né, na última apresentação, que Abu Simbel teve que ser todo deslocado de 100 metros mais abaixo que ele estava, né, para 100 metros acima, e construída essa montanha de concreto aqui, para ser alocado cada um dos blocos que foram removidos e recolocados como um grande quebra-cabeça. O templo de Philae, em Assuã, aconteceu a mesma coisa. Ele fica nessa ilha, que é a ilha de Philae, e estava numa outra posição, 65 metros mais abaixo. Com a represa, isso aí subiria e o templo de Philae seria inundado e ficaria submerso, né? E também o templo de Philae vai ser remontado pedra por pedra, mas em local mais ao alto. Muito do que a gente conhece do Egito da Antiguidade, antes de terem as suas restaurações, deve-se a esse pintor escocês, David Roberts, que ele vai passar 2 anos no Egito, registrando, fazendo os esquetes, né, de todos os templos, e depois ele vai finalizar no Reino Unido e que vai deixá-lo famoso como o maior pintor orientalista, né? E conosco a gente tem essas maravilhas aqui do templo de Philae, do templo de Luxor, né? E que fica até os dias de hoje. Então, a partir do século XIX, nós temos esse redescobrimento, né, do período faraônico. O templo de Philae, dedicada à deusa Ísis, sempre protegendo Horus, dentro da trilogia, né? Nós temos Ísis, apaixonada por Osíris e seu irmão, e com Set, o terceiro irmão, com ciúmes dessa relação. Ele mata Osíris renasce, né? E depois ele vai ser esquartejado, Ísis recolhe das partes de Osíris que foi espalhadas ao longo do Nilo, e ele remonta, e só faltava uma peça, que era o falo. Mas, mesmo assim, ela o abraça, e com esse abraço vai conceber Horus. Então, nada se cria, tudo se transforma, né? Depois, milhares de anos depois, com o nascimento de Cristo, de uma virgem imaculada, né? Já vem dessa história de Ísis, e Ísis é a grande deusa aqui, Ísis segurando Horus, que vai inspirar, vai fazer crescer dentro da religião cristã a figura dessa deusa-mãe, né? Então, nós temos aqui Ísis protegendo Horus. Horus, o faraó, é o filho de Horus na Terra. Então, é uma dupla extremamente importante dentro da simbologia, da cosmologia e do poder faraônico. Aqui nós temos o templo de Ísis, que eu tive o privilégio, nessa última viagem, de visitá-lo à noite, num show de som e luz. Estou aqui no templo de Philae, dedicada a deusa Ísis, que com Osíris concebe Horus, do qual o faraó representa a deusa mãe.
eu e ela, aqui em Philae, sozinhos. Dentro do templo de Ísis, todo trabalhado em alto relevo, em baixo relevo, contando a história da divindade. Legal essa outra visão, né? E vocês viram que eu tropiquei lá dentro do templo, quase caí, me esborrachei nas pedras, né? Então, e com a música, né? Ele fica muito mais intimista a nossa relação. Então, agora a gente vai navegar, não numa feluca, mas num cruzeiro. Então, desde a época de Thomas Cook, que ficava renomados, famosos cruzeiros pelo Nilo, Agatha Christie deixa ainda mais popular, né? E a nossa embarcação Mayflower. Hello, my name is Maggie and I will take you on a quick trip through the Nile. Mayfair Cruises operate on the Nile, the ultimate river, where the Pharaoh God summoned the waters. Through sands of time and along the Nile, we take you on an unforgettable journey aboard the Mayfair Cruises. Just like in ancient times, that when Cleopatra took Caesar on her royal barge, a cruise on the Nile remains to be an integral part of any trip to Egypt. Então, essa é a Maggie. Mayfair Cruises is the youngest fleet on the Nile, and it consists of three ships, Mayfair, Esplanade, and Mayflower. Então, foi muito legal. Então, é a rede mais nova. E nós estávamos num deles, que é o Mayflower. E para quem não teve ainda uma experiência de navegação fluvial, é bárbaro, porque a vida ribeirinha está ali dos dois lados, né? Então, a gente vê os templos, os povoados, as plantações, né? E pega sol. É extremamente agradável. Eu adoro fazer cruzeiro fluvial. Foi a minha segunda experiência no Nilo. E não existe outra forma de fazer esse percurso, ainda mais que os templos, como a gente vai ver, eles estão ao longo do Nilo. Então, e as cabines são legais, são a partir de 20 metros quadrados, a gente teve um upgrade, ficou numa Royal Suite de 40 metros. Então, muita janela para ficar acompanhando o Nilo, fazer a minha workstation junto a uma delas para escrever os textos que eu publico aqui com vocês, né? E sempre com uma experiência gastronômica maravilhosa, né? Então, o conceito da casinha que se desloca, ou seja, durante 4 dias não precisa mexer na mala, e a gente que vai percorrendo desde Assuan até Luxor, né? Então, enquanto baseado em Assuan, se visita o Templo de Philae. Depois vamos visitar o templo de Kombombo, o templo de Horus em Edfu, até chegar a Luxor. In the next few days, we take you further south via Esna, Edfu, and Kombombo. While sailing, you will see farming lands changed very little since biblical times. Small villages untouched by civilization. In ancient texts, once written, those who stay along the Nile will not starve but prosper, and so it is. Despite their poor appearance, these very lands used to be the bounty basket of the Roman Empire and Europe for centuries. Então, ela foi nossa gerente, ela a gerente de vendas do Mayflower, e nos acompanhou. Foi tão legal, porque como, infelizmente, nessa época eles estão ainda com pouquíssimo turismo, né? Nós fomos recebidos sempre pelos gerentes do Hotel Old Catarata, a Gada, a Maggie aqui no Mayflower, e em todos os lugares, exatamente para dizer como o Egito está preparado, tem qualidade, serviços, né? E os brasileiros são bem-vindos.
E essa é a vista que a gente tem, né? Então, as palmeiras. Estou aqui na cabine de comando do Mayflower, o capitão Said Rahim, e estamos indo de Assuan em direção a Luxor, neste via fluvial mais longa do mundo, 6.600 quilômetros, das montanhas da África Negra até o Mediterrâneo. Estamos aqui no Vale do Nilo, onde a civilização faraônica iniciou para administrar diques, canais de irrigação que controlassem o rio, que vai permitir o desenvolvimento da agricultura, do povoamento e que ao entorno do vale vai se desenvolver uma civilização por mais de 3 mil anos. Egito, que é o Delta. Então aqui no vale nós já vemos nossa primeira ponto de parada. Ao longo do vale a gente vai ver vários templos. Aqui então nós temos o templo da época dos Ptolomeus de Combo Ombo, dedicado ao deus crocodilo. Se acompanhe. E aqui, olha só, a gente vai estacionar na frente de Combo Ombo, né? Então dá para ficar admirando o sítio arqueológico a partir da embarcação. Ele é o templo dedicado a Sobek, o deus crocodilo. Aqui nessa margem do Nilo tinha muitos crocodilos e o deus Sobek é um deus de proteção, né? Então é um templo dos viajantes. Os viajantes que estão subindo ou descendo o Nilo paravam aqui em Sobek para receber as boas dádivas ou fazer seus pedidos. Ele é um templo duplo, então aqui nós temos uma entrada que é a outra, que vocês veem as divindades da entrada. Então, ele é metade dedicado a Sobek, outra metade a Horus the Elder. Então, ele é todo duplo. Então, ele é muito, muito legal. As alas, os pilares. Né? E aqui a nossa casinha no Nilo vai nos acompanhar de Assuan até Luxor pelos próximos 4 dias. Estamos em Combo Ombo, uma das paradas ao longo do caminho, onde a gente visita templos do período greco-romano. O templo de Combo Ombo, aqui às margens do Nilo, construído na época
época ptolomaica e continuou em utilização até o século III depois de Cristo, quando já no período romano, cristianizado, os templos do período faraônico são abandonados. Então nós temos aqui um templo já do período do domínio greco, depois romano, mas ainda com os elementos, a cultura egípcia, do Egito antigo, os hieróglifos. A partir da introdução do cristianismo, se perde a língua e a escrita dos hieróglifos, exatamente para separar o povo do politeísmo do antigo império, para a adoção do cristianismo do período bizantino. Então, depois dessa visita de 2 horas aqui, olha que legal, a nossa casinha, ela estaciona na frente, a gente desce, visita, fotografa, aprende tudo sobre Kombu Ombo, que foi um templo dedicado ao deus Sobek, que é o deus crocodilo, construído no período dos Ptolomeus, utilizado ainda até o período romano. Então, uma obra greco-romana aqui no Vale do Nilo, e que só deixa de ser utilizada a partir da cristianização, onde todos os templos, as divindades ditas pagãs foram abandonadas. Então, alguém perguntou, né, se os Ptolomeus eles eram vistos como os faraós. Sim, então os Ptolomeus eles assumem toda a representação aqui do faraó com a coroa dupla do Alto e do Baixo Egito, né, como uma forma de legitimizar o seu poder junto aos felas, né, que são os campesinos egípcios, né? Então, durante os 300 anos do período ptolomaico, é considerado como um período faraônico, em função disso, dessa adoção da religião e de todas as tradições e os costumes. O templo de Kombu Ombo foi construído por Ptolomeu VI, ou seja, desde de Ramsés, né, que nós vamos ter quase 1.700 anos sem novas construções e vão ser retomadas, né, com os Ptolomeus como uma forma de reconhecimento do seu poder. E aqui, com essa escrita dos hieróglifos, que quando até o século XIX não se tinha a mínima ideia do que significavam. Mas, em 1798, Napoleão Bonaparte invade o Egito e, além das tropas militares, ele traz com ele uma comitiva de 160 especialistas da Comissão Francesa de Ciências e Artes do Egito. E, ao longo de 2 anos, vão realizar um extenso levantamento de arqueologia que resultou em uma obra monumental em vários volumes, Description de l'Égypte. Né? Foi uma série de publicações entre 1809 e 1829 que ofereceu uma descrição científica detalhada do antigo e moderno Egito, bem como sua história natural. Então, o Egito, que desde a cristianização com os bizantinos e depois com a islamização com os árabes, tinha virado as costas, esquecido e deixado ser enterrado nas areias e removido suas pedras para as outras obras, o Egito faraônico, ele vai renascer com a egiptologia moderna, né, no século XIX. E entre outras questões extremamente importantes, foi a Pedra de Roseta, na cidade de Roseta, no delta do Nilo, que um soldado que fazia parte da expedição encontrou. E é uma pedra que tem 3 textos. Né? Então, o texto abaixo em grego, né, o grego grego antigo dos Ptolomeus, Demódico, que é os hieróglifos simplificados, e em cima um hieróglifos. François Champollion,
era um gênio, né? Ele nasce em 1790, com 18 anos ele já era um professor na França, na escola de línguas, né? E falava o egípcio, o demótico, falava o Lia, né? E o grego antigo, e ele vai se dedicar uma década para decifrar a língua do Antigo Egito. Entre outras brilhantes descobertas que ele teve, aqui nós temos o cartucho de Cleópatra, e ele vai identificar que existe uma fonética além das imagens que da linguagem figurativa dos hieróglifos. E com Cleópatra e outros personagens que estavam no texto de cima e de baixo, né, ele consegue decifrar em 1822 os hieróglifos. Ele vem para o Egito numa expedição. Imagina só que bárbaro. Eu estou com a Helena aprendendo a ler, então começa, junta as letrinhas e forma uma palavra. Imagina o Champollion aqui, ele começa, vê esse cartucho, decifra, lê o nome do soberano, aqui esse outro cartucho, e em cima desses paredes de livros entalhados na rocha, né, eles conseguem reconstruir, reconstituir uma história que estava esquecida há 2.000 anos, né, remonta os 3.000 anos anteriores dela, né? Então foi bárbaro, né, todo esse renascimento da história e da civilização egípcia faraônica. Voltamos para o barco, percorremos mais uns trechos, né, tomando um gin tônica aqui no convés, observando a variação da natureza com palmeiras, o fundo onde termina a ação do Nilo, nós temos o deserto, né, o Egito ele é dividido no deserto oriental e ocidental, com o Vale do Nilo dentro dele. Aqui vocês veem, né, então, área de plantio. E o que hoje a represa controla o fluxo, na época dos faraós, era através do registro de informação, data, né, tinha um registro minucioso controlado pelos faraós e seus técnicos, né? Que em função das chuvas, da água montante, registravam a área de inundação e com isso tinha um registro séculos e milênios que eles conseguiam, de uma certa forma, né, orientar os felas, que são os camponeses, de que área que eles iriam, né, em função das chuvas no início da temporada, que áreas queriam ser, que superfície iria ser inundada para fazer os plantios, né? E com isso eram reconhecidos os faraós como tendo essa inspiração divina, mas mais do que divina era a informação técnica. O templo seguinte que nós vamos parar é o templo de Horus, em Edfu, que ele é um dos mais bem preservados, porque ele ficava um pouco mais acima. Hoje a gente tem que ir de charrete, de onde para o barco, até o Templo de Horus. Isso faz com que ele seja um dos mais bem preservados do Egito. Todos esses são do período dos Ptolomaicos. Combombo, fundado por Ptolomeu VI, Horus por Ptolomeu III, ampliados por Ptolomeu XII, pai de Cleópatra, e depois os romanos se mantêm também no poder, mesmo distante, como o faraó. O César, lá em Roma, era o faraó do Egito, né? Então, que é a forma que os romanos, sabiamente, eles dominavam mantendo os cultos locais, né? E com isso tinha um endosso divino para continuar governando. Então, todos esses
tempos que nós estamos visitando hoje, por isso eles estão tão em bom estado, eles são muito mais recentes que os tempos de Ramsés, que são de 1000 antes de Cristo, ou seja, 3000 anos atrás. Esses são um milênio mais jovens, né? São de 300 até antes de Cristo, a 300 depois de Cristo. Então, os romanos continuaram mantendo os tempos até a adoção do cristianismo, quando vão ser abandonados ou transformados em igrejas. Aqui, bem-vindos ao Templo de Horus. Novamente, nós temos Ísis protegendo Horus. Aqui o Horus, essa figura alado com a cara de águia. O Templo de Horus, em Edfu, às margens do Rio Nilo. Aqui nós temos toda a questão da cosmologia das divindades egípcias, onde os deuses tiveram 4 filhos, Osíris, Ísis, Sete e uma outra deusa. De Osíris e Ísis nasce Horus. Aqui nós temos Ísis protegendo Horus. Horus com a coroa do Alto e Baixo Egito, essa estrutura dos templos, esse pórtico principal, seguido de um pátio aberto, que aqui estamos, e depois lá dentro pátio fechado com colunas, terminando com o santuário. Esse é o formato tradicional dos templos egípcios faraônicos, depois repetidos aqui neste, que é do período greco-romano. O pátio interno aberto do Templo de Horus em Edfu, às margens do Rio Nilo. Ísis e Horus segurando a chave da vida, Ísis com o círculo solar, Horus com a coroa do Alto e do Baixo Egito. Nós estamos aqui no Templo de Edfu, templo dedicado a Horus. Horus, o filho de Ísis e Osíris. Então, nesse formato, nós temos um pátio, um corredor externo, todo trabalhado com hieróglifos, altos e baixos relevos, e circunda o pátio interno, a sala das colunas e o santuário. Aqui no Templo de Horus. Aqui em Edfu, no Templo de Horus. Toda a estrutura dos templos egípcios começa com o pórtico externo, um pátio interno aberto, daí este pátio fechado com 12 colunas, todo trabalhado com hieróglifos e figuras contando a história da mitologia egípcia, com a formação com Osíris e Ísis, que concebem Horus, cujo faraó é a representação terrestre do filho de Horus. Aqui na sala das 12 colunas, a gente segue em ascendente, passando por 6 portas, até chegar ao Santuário de Horus, cuja é iluminado pela luz do sol matinal nos equinócios. Santuário de Horus em Edfu, às margens do Rio Nilo. Então, aqui a parte das colunas, olha que beleza. Então, eu achei, ele está muito todo preservado, né? Então é o que nos dá a melhor ideia da estrutura.
pátio interno. E agora a gente vai navegar mais um pouco. Olha só que lindo essa navegação de final do dia. E se chega em Luxor, que nós vimos na última vez, com o Templo de Karnak, que é o maior complexo do Egito, construído ao longo de 2.200 anos, com a Alameda dos Carneiros, a sala de 134 colunas e o Templo de Luxor, né, ampliado desde Amenófis, Ramsés até Alexandre. E no Museu de Luxor, quem vai a Luxor tem que visitar, é o maior acervo das esculturas faraônicas, podendo pôr cara nos personagens, como essa de Tutmoses III. E, seguindo o Nilo, tem o templo de Dandara e de Abydos, né? que também se pode fazer a partir de mais uma noite em Luxor. O templo de Dandara é dedicado à deusa Thor, que é a deusa da fecundidade, Afrodite, Vênus, né? Ele foi iniciado no Império do Meio, ampliado até a época do imperador romano Trajano. Olha só que bárbaro. Então, esse é o templo de Dandara. E Cairo. Então, nós vamos migrar, né? Então, depois dos Ptolomeus, eles vão ser conquistados pelos romanos, e o eixo vem aqui para o norte. O norte, como vocês sabem, nós temos a antiga capital de Mênfis, em torno da qual foi construída a pirâmide escalonada, depois Senéfero constrói a pirâmide vermelha, e com isso seu filho, neto, bisneto, constroem as três grandes pirâmides de Quéops, Quéfren e Miquerinos. Ao longo de... Então, ao longo dos milênios, o poder religioso ele migra de Mênfis, depois para Tebas, depois para Tânis e, finalmente, Alexandria, às margens do Mediterrâneo. Passa-se 30 anos ali da morte de Cleópatra, nós vamos ter o início da Era Cristã e vocês lembram que a família sagrada, ela vai sair de Israel, da Judéia, vai vir para o Egito e vai permanecer um tempo, depois volta. E então, nessa região do Cairo, onde temos o bairro Copta, que são os cristãos primitivos, aqueles que já a partir do século I vão ao cristianismo, depois eles não vão se converter ao Islã, e nós temos uma população de em torno de 8% da população do Egito, que são os cristãos coptas. Estamos aqui no Cairo Antigo, no setor copta, que é o setor cristão. Nesta igreja que se acredita que esteja a gruta onde a família de José, Maria e Cristo estiveram nos 3 anos que circularam pelo Egito. Aqui, no primeiro século cristão, foram martirizados São Sérgio e São Báculos, e no século V foi construída esta igreja. Como você sabe, nos concílios que dividiram o cristianismo, a igreja copta se separou da igreja bizantina. Então, nós estamos no setor copta do Cairo. Bem-vindos. E passa-se o tempo, em 622, Maomé vai de Meca para Medina, em 632 ele falece, nós vamos ter a expansão dessa nova fé monoteísta, depois do judaísmo, do cristianismo, vai chegar aqui no Egito também o Islã.
A conquista árabe vai introduzir o Islã e eles vão fundar Fustat, a primeira capital sob o regime islâmico. É todo o legado faraônico, politeísta e abandonado e esquecido. E nós vamos ver no século VIII, então, essa grande expansão da religião islâmica, que surge com Maomé, né, aquele Mé que vem para Medina. Depois nós vamos ter o período, um século com os Omíades, em base em Damasco, depois os Abássidas em Bagdá. E o Cairo, que tinha sido uma longa civilização politeísta, né, com seus Horus, Ísis, Osíris, né, adota o cristianismo durante o período bizantino, e seus remanescentes são os coptas, e a partir do século VII começa a conversão ao Islã. A mesquita de Ibn Tulun, no Cairo, é a mesquita mais antiga do Egito, bem como de toda a África, e mantida em sua forma original. Ela foi construída por Ibn Tulun, o governador abássida, né, quando a civilização islâmica tinha como capital Bagdá. E o Ibn Tulun, um governador abássida do Egito, vai construir em torno de 870, né, essa primeira mesquita. Então, no mundo dos templos faraônicos, nós começamos a ver as mesquitas. Cairo, uma cidade de 22 milhões de habitantes, com 32 mil mesquitas. Então, pode ser uma pequena mesquita de quintal ou uma grande mesquita, né? Então, é a cidade das mil minaretes. Então, os primeiros períodos, né, durante 300 anos, o Cairo estava dentro de impérios islâmicos árabes, Omíades e depois Abássidas. Em 969, o Egito vai ser conquistado por uma outra dinastia, que são os Fatimidas, xiitas do norte da África. Eles conquistam o Egito e constroem ao norte de Fustat. Então, Fustat, aqui nós temos Mentes, né, onde tem as pirâmides, né? Fustat foi construída pelos árabes, né, em século VII, e daí o Cairo vai ser construído pelos Fatimidas no século X. Então, o Império Fatimida, que vai durar 200 anos, ele dominava todo o Maghreb, desde Marrakech até a Líbia, o Egito, parte da Arábia e parte da Mesopotâmia, né? Então, foi um grande império, o Império Fatimida, né, tendo Cairo como capital. Então, Cairo como capital de um grande império, a Cairo que nós conhecemos hoje, né, a Cairo Islâmica, vai passar por um período de grande desenvolvimento, né? Então, até ser conquistada pelos cruzados, em 1168, nós vamos ter um período de esplendor do Cairo Islâmico. O que caracteriza, o que ficou de legado arquitetônico do período dos Fatimidas, que é essa dinastia norte-africana, cuja primeira capital era aqui em Cairum, na atual Tunísia, é a mesquita de Al-Azhar, que provavelmente, quem já foi no Grand Bazar, na entrada tu vê umas grandes minaretes, que são essas minaretes de Al-Azhar. Al-Azhar significa aquela que brilha, né, em homenagem a Fátima, a filha do profeta. Ela foi construída em 970 e junto dela, ou dentro dela, funcionava uma universidade, a segunda universidade mais antiga do mundo islâmico.
depois de Al-Karawini de Fez, né? E é considerada hoje, né, a principal instituição do mundo islâmico para estudo da teologia sunita e da Sharia, a lei islâmica. É a mesquita mais sagrada do Egito. Como ela teve suas origens do período xiita, ela foi, na época dos Ayyubidas de Saladino, ela perdeu seu status mesquita congregacional. Depois ela reassume e ela continua sendo hoje a mais importante do Cairo. Ela fica em frente ao Bazar Al-Khalili. Então aqui é a foto que eu tirei agora quando eu estive lá. Eu estou no bazar, olhando para trás, nós temos ali Al-Azhar. Esta não é a mesquita, é uma outra mesquita menor, né? Então, nessa praça, que nos leva até esse grande bazar, cheio das suas vielas, com seus restaurantes. E aqui, que eu acho bárbaro aqui, os setores das... Então, tem o setor do ferro, o setor do cobre, o setor da tecelagem, as várias ordens de artesãos. Aqui onde eu comprei minha caixinha, o café, que eu vou contar para vocês essa história. Estou aqui no mercado Han El Khalili, o maior bazar aqui da cidade do Cairo, onde a gente encontra toda a artesania, as luminárias mamelucas, tudo que faz esse grande mercado oriental. Muito bacana. Estamos aqui no coração do Cairo islâmico. Suas vestimentas, ou fazendo suas rezas. Aqui a construção das acróbatas antigas. Aqui, Beto Conte, Cairo para você. Estou aqui no mercado Cairo, Han El Khalili, e aqui no El Fishan, que é o café mais antigo do Cairo, de 1710, onde o Prêmio Nobel de Literatura da Nagima Fus tinha sua mesinha aqui, onde ele costumava escrever. Então aqui nós temos visitantes ilustres, como Morgan Freeman, e o último rei do Egito, rei Farouk. Então estamos aqui no Café dos Espelhos, na Sala Nagima Fus, Prêmio Nobel de Literatura Egípcio, com essa trilogia que narra a história da vida cotidiana aqui no Cairo. Beto Conte, Egito para você. E Fustad, ela, que era a cidade, a capital do período árabe, né? Antes de Cairo, dos Fatimidas, ela continuou sendo o centro do poder administrativo até 1168, quando, às vésperas de ser tomada pelos cruzados, o vizir manda incendiar, né? Então, de Fustade, a gente tem muito pouca coisa, né? Hoje, nós temos o bairro Copta ali em Fustade, tem o Museu da Civilização Egípcia, né? E são mais sítios arqueológicos mesmo desse período, né? Mas o que vale a pena mesmo ser visitado em Fustad. Fustad é hoje um bairro do Cairo, né? É o Museu Nacional de Civilização Egípcia. É um museu novo e aqui que estão as múmias, né? Então, já construído no século XXI, com toda a tecnologia, vale muito a pena ser visitado. Então, durante o século XII, né? Nós vamos ter a conquista de Jerusalém, os reinos cruzados em vários locais e a ameaça dos cruzados ao califado Fatimida vai levar a uma mudança de poder,
né? A dinastia Ayúbida, que é chamado pelos fatimidas para defendê-los dos cruzados, resolve ficar. Então, aqui nós temos a nossa direita o famoso Salahaddin, né? E que ele vai estabelecer, então, o seu império, Império Ayubida, no Cairo. E ele vai dominar, né? Então, antes nós tínhamos os fatimidas em direção à Maghreb, nós vamos ter os ayubidas em direção aqui. Ele é de origem curda, né? das montanhas da Síria. Este é o Império Ayubida. Então, o Cairo e o Egito como um todo, né, é muito interessante, porque nós temos praticamente toda a história das civilizações islâmicas do Oriente Médio aqui estabelecidas. Né? Depois, né, os ayubidas vão ficar durante um século, vai vir a ameaça mongol. Em 1259, eles estão nas portas do Levante, e os ayubidas vão chamar a guarda de mamelucos, né, para proteger o Egito. Né? Então, é uma milícia, os mamelucos são uma milícia constituída por escravos turcos, escravos, crianças tomadas aqui do Cáucaso, da Anatólia, que vão ser criados como exércitos, um exército profissional, uma caça militar, que acaba conquistando o poder e substituindo os ayubidas no Egito. Então, aqui nós vamos ter o período do sultanato do mamelucos. Então, não são não é uma dinastia de pai para filho, é uma dinastia militar, onde havia trocas muito frequentes, né? Onde um soldado mameluco, um general mameluco, é substituído pelo outro nessa sequência, né? Então, eles são e eles vão capturando novos jovens, né, na Anatólia, no Cáucaso, constituindo esse exército. Né? Então, nós vamos ter, durante 250 anos, o Egito e parte do Oriente Médio dominado pelos mamelucos. Nesta época, que é pré-1500, né, quando começam as grandes navegações a partir da... em direção ao Atlântico, que vai mudar o eixo comercial. Todo o eixo comercial, todo o grande eixo comercial, a Rota da Seda, as Rotas das Especiarias, vinham via terra ou via água até o mundo mameluco, de onde a parceria que eles tinham com os venezianos, né? As embarcações venezianas pegavam os produtos, né, vindo do Oriente, levavam para a Europa. E, com isso, o sultanato mameluco enriqueceu muito desse comércio internacional que passava por suas terras. Então, e do período mameluco, a grande legado arquitetônico é a Mesquita do Sultão Hassan, de 1336, considerado um dos monumentos islâmicos mais importantes do mundo. É uma área enorme no que a gente chama de Cairo Islâmico, né? Com 8 mil metros quadrados e um minarete de 68. Surge como uma medraça, né? Que é uma escola do Alcorão, dividida em seções que abrigava as quatro correntes do pensamento sunita: o Shafi, o Maliki, Hanafi e Hanbali. E um fato curioso é que, durante as obras, uma das minaretes cai, né, e cai, desmorona toda a estrutura existente, e 300 fiéis acabam morrendo, que eles vão considerar, os extremistas ali vão considerar como mau presságio, e o sultão acaba sendo assassinado. Então, Hassan não viu a sua obra concluída. Depois da contemporâneo com o final dos mamelucos, nós vamos ter uma nova dinastia, um povo turco vindo da Ásia Central, os turcos, os descendentes de Osman, que vão constituir o Império Turco Otomano. Em 1453, eles tomam Constantinopla, e no século seguinte,
eles tomam o Egito. Com isso, cai o Império Mameluco. O Mamelucos, como dinastia militar, permanece tendo uma importância, mas nós vamos ter 3 séculos onde nós estamos na franja do Império, ou seja, o centro do poder está aqui em Constantinopla, e o Egito, como na época romana, ele perde sua importância. Nós vamos entrar num período de decadência da região do Nilo, né? Vis-à-vis ao centro do poder em Constantinopla. Mas é desta época a Mesquita de Alabastro, de 1848, na Cidadela. Olha só que linda. A gente já comentou, né, que em 1798 teve invasão napoleônica. Nós estamos no período otomano, né? Então os otomanos pedem ajuda aos ingleses e que expulsam os franceses, né? E assume o poder em 1805 um militar otomano de origem albanesa, Mohamed Ali, e ele vai aumentando cada vez mais a sua autonomia. Os mamelucos, que continuavam tendo um poder dentro deste Egito otomano, o Mohamed vai convidá-los para uma festa, uma grande festa onde todos os líderes mamelucos são chamados. Se comemora com muita pompa e, depois, terminada a festa, eles saem num grande corredor onde não tinha outras saídas. E, do teto, arqueiros vão lançar suas flechas e todos os líderes mamelucos são assassinados. Com isso, Mohamed elimina toda e qualquer oposição, né? Vira o senhor absoluto do Cairo, do Egito, ainda sob jugo otomano, mas aparente, né? Ele que vai governar. E estamos no século XIX, o século das luzes, e ele vai modernizar, ele que é o pai do Egito moderno. Para isso, vai se aproveitar, né, se utilizar das inovações, de empréstimos europeus, e vai instituir o monopólio da cana-de-açúcar, do algodão. No século XIX, nós temos a Guerra Civil nos Estados Unidos, a fonte do algodão vindo lá do sul dos Estados Unidos cessa, e nós vamos ter a grande expansão da produção de algodão no delta do Nilo, né? E com isso, nós vamos ter um grande crescimento, um boom econômico, mas um boom irreal, um boom baseado em recursos estrangeiros, né? Os descendentes de Mohamed Ali, eles vão continuar essa dependência europeia. A construção do canal de Suez, 1860, um empreendimento egípcio-francês, né, vai deixar muito mais vulnerável o caixa egípcio. E chega até o ponto que, em 1879, as potências estrangeiras impuseram a criação de um caixa da dívida pública, dirigido por um ministro egípcio e um francês e outro inglês, né? Então, da mesma maneira que o FMI controla hoje, né? Então, a administração das finanças do país estava em mãos de estrangeiros, né? Isso vai criar uma grande reação nacionalista que derruba o Ismael, que era neto, eu acho, do Mohamed, e buscam expulsar os ministros estrangeiros e nomear um gabinete nacionalista. Tudo resolvido? Aparentemente, mas o poder econômico imperial vai ser mais
forte, né? Então, o imperialismo britânico lança uma frota anglo-francesa que desembarca suas tropas em Alexandria e o país foi militarmente ocupado. Então, de 1882 até 1952, o Egito está sob o jugo britânico, apesar de diferentes formatos, apesar de alianças, tratados, né? Em 1914, ele torna-se um protetorado de fato, mas com o rei Fuad no trono. Em 1922, uma independência negociada. Então, nós temos todo esse período britânico também registrado pelas ruas do Cairo. Em 1914, a figura de Edward Lawrence, Lawrence da Arábia, que a gente já falou muito sobre ele na época quando apresentamos a Jordânia, o levante árabe que os britânicos conduzem através da figura de Lawrence da Arábia, que conhecia a terra, a língua, a cultura, né? E que vai levar à queda do Império Otomano. Então, em 1914, o Império Otomano cai no Egito, mas os britânicos ainda têm um reino fantoche. Depois que Fuad morre, assume o filho, o rei Farouk. E nesse tratado de 1936, os britânicos permaneciam com a zona do Canal de Suez, as bases marítimas de Alexandria e o direito de livre locomoção das suas tropas, ou seja, direito, quem dominava e controlava militarmente o Egito eram os britânicos. Aqui algumas vistas do Egito. Nós ficamos numa das estadas no Cairo, no The Nile Ritz-Carlton, que essa era a vista do meu quarto. Então, em frente do Nilo, e lá do outro lado, a ilha, com a ópera do Cairo, aí que a ida de Verdi foi apresentada. Né? Aqui na ponte, com as belas vistas da cidade. E na segunda estada do Cairo, a gente foi para o sul, e quando a gente voltou, a gente ficou no San Regis. Gente, quando eu mandar vocês agora para o Cairo, vocês vão ter que ficar no San Regis. San Regis tinha sido inaugurado 2 semanas antes, então impecável, novíssimo, um ambiente que remete ao Oriente, mas com todo o conforto, linhas modernas, de uma linha internacional. Essa aqui era a minha casinha, a vista ali de casa, a gastronomia fantástica, bebidas, o vinho local, que é a área de produção de vinhos, é o Delta do Nilo. Então, próximo de Alexandria, nós temos a vinícola Janaclis Vineyards, e esse Omar Khayyam, que eu adorei pelo nome, e é uma Sultanine Blanche. Ambos os hotéis ficam próximos do Museu do Cairo, que tem que ser visitado no início ou no final da viagem, onde a gente, entre várias preciosidades, nós temos o tesouro da tumba de Tutancâmon. Então, com seus 3 sarcófagos de ouro e com a máscara funerária, que a gente pode ver ali ao vivo, né? Protegido de vidro, né? Que é bárbaro. Os canopis, onde eram colocados as entranhas do faraó, esse, no caso, as entranhas, o pulmão, o intestino, o fígado e os rins, né? De Tutancâmon. E tem as múmias dos avós de Tutancâmon, que pôde desvendar que ele era filho de fato de Akhenaton. E seguindo agora, eu vou terminando a apresentação com a parte do Egito desde a sua independência, com o Nasser, um militar, que vai ser um dos líderes do movimento da Revolução de 52, que derruba a monarquia
alinhada aos britânicos, né? O rei Farouk sai com seu iate e vira um playboy internacional. E o Nasser, então, vai levar... Depois, em 1956, tem o rompimento com o Ocidente, a partir da nacionalização do canal de Suez, e uma política árabe socializante. Né? Então, uma redistribuição de terras, né? Onde 300 mil felas recebem um determinado tamanho de porção de terra. Então, ele vai revolucionar o Egito e vai enfrentar a criação do Estado de Israel em 1948, vai ter esse primeiro confronto em 1956, a Guerra dos Seis Dias de 1967 foi uma derrota terrível para o Egito, e onde eles perdem o Sinai, e ele acaba falecendo em 1970. O Nasser foi junto com Indira Gandhi, Nehru, depois Indira Gandhi, o Tito e o Sukarno, né, os líderes do movimento dos não alinhados nos anos 70, né, nos anos 60, onde se buscava um espaço e uma voz para os países que estavam entre esses dois grandes blocos, o bloco capitalista aliado pelos Estados Unidos e Europa, e o bloco comunista com a União Soviética e o Pacto de Varsóvia, e esse grande movimento dos países não alinhados davam voz para esses in-between. Né? Com a morte de Nasser, o Sadat assume o poder, o Sadat que a gente conhece bem do Tratado de Paz de Camp David, de 1979. Já comentei com vocês que eu estudava, fiz meu último ano de high school nos Estados Unidos, 78, 79, e a nossa aula de current events, né, de eventos da atualidade, nos levou até Camp David, né, em torno da data quando foi assinado o Acordo de Paz, que devolve entre Menachem Begin de Israel e o Sadat do Egito, quando o Egito recebe de volta o Sinai. E ele acaba sendo assassinado 2 anos depois e assume o seu chefe do exército, que é o Mubarak, que vai ficar outros 30 anos no poder e cai somente agora, em 2011, com a Primavera Árabe, que faz o efeito dominó desde a Tunísia, cai o ditador Ali da Tunísia, e seguida nós vamos ter a queda de Mubarak, que leva às eleições, e como a gente sabe, né, o perigo de regimes longevos onde não tem oposição, né, onde não se pratica desenvolvimento de líderes, com a queda dos mesmos, tem um vácuo de poder, e o que existe estruturado no Egito era a Irmandade Muçulmana, que atuava em todas as mesquitas. Né? Então, com a queda de Mubarak, estava aliado com o Ocidente, né? É eleito democraticamente, né? O Morsi, né? Líder do partido político que representava a Irmandade Muçulmana. Ele vai ficar apenas 2 anos no poder, quando ele é derrubado, né, pelas forças armadas, também se imagina apoiada pelo Ocidente, que não via com bons olhos o crescimento do fundamentalismo islâmico no Egito, e o Sisi, que foi o chefe das Forças Armadas desde 2012, assume a presidência em 2014, com todos os indícios de uma presidência vitalícia, pelo que a gente tem acompanhado. Boas novas do Egito, né? O Museu do Cairo vai ser desativado, e está sendo finalizado o grande Museu do Egito,
junto às pirâmides de Gizé. Então, aqui o belíssimo projeto, que se espera, era para ter sido inaugurado já, estão esperando o final da pandemia para não dar um tiro no pé, e inaugurar quando já tiverem, como um grande impulsionador do turismo no país. Então, o Egito guardando essa carta na manga. E vai estar aqui do lado das pirâmides. E agora a gente termina a nossa apresentação com a Península do Sinai. Então, o Egito é um país afroasiático, a grande área dele fica no continente africano e a Península do Sinai no continente asiático. O Êxodo, onde Moisés leva o povo judaico, dos judeus escravizados no Egito, para a Terra Prometida, ele sai de Pi Ramsés, a cidade capital de Ramsés, e ele provavelmente atravessa um desses lagos aqui, então a chamada travessia do Lago Vermelho, é uma tradução grega equivocada, provavelmente ele atravessou por aqui, onde vai ter alguma maré baixa ou algo similar que faz essa travessia, vai contornar o Sinai, aqui no Monte Sinai, Moisés recebe os 10 mandamentos e segue até a Jordânia, onde depois chega finalmente à Terra Prometida. Mas o que me interessa nessa região é o Canal de Suez em si, Ele foi inaugurado em 17 de novembro de 1869, após 10 anos de construção, que ele vai reduzir a distância da viagem marítima entre o continente europeu e a Índia, em cerca de 7 mil quilômetros, Então, nós temos agora, a gente está vendo o navio encalhado, por aqui, qual que é o nome dele? É um navio de 400 metros de comprimento e está vários dias, um prejuízo de sei lá quantos milhões de dólares por hora. Foi liberado hoje, Beto. Foi liberado? Ah, obrigado. Foi liberado hoje. Então, um custo de 400 milhões de dólares por hora. Então, eram centenas de navios que estavam de um lado e de outro, que não podiam cruzar porque ele estava encalhado. O canal, quando construído, tinha 164 quilômetros de comprimento, 8 metros de profundidade. Depois de vários alargamentos, ficou com um total de 193. Então, ligando aqui o Mar Vermelho, o Golfo de Suez, com o Mar Mediterrâneo, que bárbaro, Tem 24 metros de profundidade e 200 de largura. O Mr. Cook, nosso famoso, é o líder do turismo no Oriente Médio, no século XIX, esteve presente aqui na cerimônia de abertura do canal. Para falar sobre esses dados aqui, eu chamo o nosso especialista, o engenheiro Ricardo Pigato, para nos dar alguns dados sobre o Canal de Suez. Beto, é ótimo. Muito obrigado, Beto. É só, para não ser enfadonho, já está tarde, mas são os dados que o Beto já comentou, e vejam que o Canal de Suez ele não tem nenhuma complexidade técnica muito grande, tanto que os próprios faraós, lá na época dos faraós, já faziam canais pequenos ligando os lagos que tinham para fazer o transporte entre o Mar Vermelho e o Mediterrâneo. E depois, com o tempo, isso foi naturalmente se aperfeiçoando, e com a tecnologia hidráulica que já tinha na França, no século XIX, permitiu que eles implementassem a parte de dragagens aqui em Suez. Tanto o dinheiro era inglês e a tecnologia era toda francesa. E até hoje existe uma grande companhia francesa que opera no mundo todo, uma transnacional chamada Suez. O canal hoje, na verdade, o canal foi tendo que se adaptar à economia do mundo, porque os navios foram aumentando de tamanho. Hoje, um navio como aquele de 404 metros de comprimento e 52 metros de largura, e que tem uma altura de até 60 metros com os
60 metros de altura que fica com os containers, é um gigante, né? E naturalmente o canal teve que ser adaptado com o tempo. Ele começou com 12 metros só, porque os barcos não tinham grande calado, depois passou para 16 metros, depois de alguns pontos ele passou a 20 metros e hoje ele tem 24 metros de profundidade, que permite grandes navios, como aqueles que são os chamados Panamax, que são os grandes navios que também cruzam lá no canal do Panamá. Uma das, vamos dizer assim, das facilidades que tinha, isso é uma curiosidade que eu acho fantástica, não tem desnível entre o Mar Vermelho e o Mar Mediterrâneo. Isso facilitou demais a construção, porque iam-se fazendo as dragagens e se fazendo septos para depois serem derrubados para a água passar, porque não tinha pressão da água, né? Em tal do mesmo nível. Como, por exemplo, o canal do Panamá, vocês não sei se sabem, mas é interessante, porque o Atlântico ele é 24 centímetros mais baixo que o Pacífico. E o canal de Panamá é 26 metros acima dos dois oceanos, né? Então, eles têm três eclusas para cruzar. Então, é uma obra extremamente mais complexa do que Suez, né? Então, as margens... Hoje é um canal absolutamente moderno. Tem três pontes fantásticas que cruzam o canal de Suez. E agora, recentemente, nessa ampliação, ao invés de fazerem uma ponte, eles fizeram um túnel que fica na cidade, na comunidade Ismailia, né, que é perto já do Cairo, né, fizeram um túnel que cruza abaixo do canal, 70 metros abaixo do canal. Está, né, aqui. Na época, a mão de obra era abundante, eles usaram 1,5 milhão de egípcios, né, e com os recursos do Império Britânico. Uma outra característica interessante, uma coisa que eu achei fantástica, é uma máquina de fazer dinheiro. O canal do Panamá é uma máquina de fazer dinheiro, foi um caminhão de dinheiro para fazer também, mas também é uma máquina de rendimento. E o canal de Suez é extremamente mais rentável do que o canal do Panamá, pela facilidade e pelo custo. E agora, nesta expansão que permitiu todo esse tráfego de navios maiores, só foi permitido a egípcios, só o povo egípcio pôde comprar bônus de remuneração da ampliação do canal do Panamá, que foi recentemente inaugurado em 2015. Isso é uma coisa fantástica também. E eu fazer um outro comentário que eu tinha, que não existe ponto maior de tráfego hoje no mundo do que o canal de Suez. E os pontos notáveis do mundo são Bósforo, Estreito de Gibraltar, Suez, naturalmente, o canal ali em Djibouti, que sai no Golfo de Aden, né, são os pontos mais fantásticos que tem no mundo. E eu gostaria que todos... não custa nada, mas vocês entrem bote um aplicativo no celular que é Maritime Traffic, tá? E vocês vão ver como é que está hoje, agora, neste momento. Deixa eu ver se eu vejo aqui para vocês, se eu consigo botar aqui, que é um negócio fantástico. É o tráfego marítimo. Consegue ver alguma coisa aí, Beto? Aqueles monte de pontinhos que tem ali, a quantidade de navios que está agora, depois que o navio esse, o grandão, conseguiram desencalhar ele, o tráfego de navios, são centenas de navios no Mar Vermelho e outros aguardando no Mediterrâneo para fazer a passagem pelo canal de Suez. Uma máquina, 4 milhões de dólares para passar no canal, cada naviozão desse tamanho. Basicamente era isso, Beto. Muito obrigado. Muito obrigado. E para a gente terminar, então, com lazer, agora eu vou levar vocês para Sharm el Sheikh. Pessoal, estou muito feliz de estar aqui em Sharm el Sheikh. Já mergulhei na Austrália, em Belize, na Tailândia, Indonésia, Maldivas. E agora vou no melhor spot de mergulho do Mar Vermelho. Me acompanhe. Que eu estava de feliz, hein, gente? De estar viajando depois de um ano, muito feliz esse guri. Então, aqui, a gente ficou num hotel muito legal que se chama Four Seasons, Sharm el Sheikh, todo com essa arquitetura egípcia do Sinai, é super charmoso. Middle Eastern ambience. Aqui em Sharm el Sheikh, adoro essa arquitetura, esse
esses elementos, essa música, muito legal. Muito legal as áreas comuns e as construções feitas de forma que cada vila ela fica com vistas exclusivas e privadas. Aqui estamos no bar da piscina. Então, foi ótimo para a gente se reenergizar. Aqui a vista do meu quarto. E dava aqui da frente, no pier, na frente do hotel, a gente já mergulhava. Então, o Home Reef é muito legal. Welcome. I'm Sam. I'm the general manager at the Four Seasons Sharm El Sheikh. We look forward to welcome you to this beautiful, pristine place in the world. Come and enjoy. You can see the beautiful waters and the sea behind us to enjoy everyday snorkeling and diving and plenty of restaurants, a great spa. So everything for you to do and you have to go nowhere other than to arrive and we'll take fantastic care of you. We look forward to seeing you very soon. Thank you. Muito simpático. E lá, dá vontade só de ficar no hotel, né, descansando ali. Mas daí, você sabe, eu gosto de inventar, né? Então, a gente saiu de Sharm El Sheikh, foi até o Parque Nacional Ras Muhammad. Daí se pegou um barco para mergulhar no fantástico mundo subaquático do Mar Vermelho, que é um dos melhores spots. Então, essa aqui é a nossa praia particular, um pier para já fazer snorkel aqui na frente de casa, e aqui um pier mais onde saem os barcos, para os grandes mergulhos da região. Começando nossa manhã aqui, saindo da Ponta Fina do Sinai, indo para Ras Muhammad, os melhores pontos de mergulho do mundo. Este é o Mar Vermelho mais azul que eu conheço. Eu não imaginava que era tão lindo, gente. Ainda mais com o Monte Sinai amarelo. Pulando de alegria aí. É o meu mergulho. Merchandise ali para Trip and Travel, até embaixo d'água. Vendo toda essa maravilha de cores multicoloridos, de peixes multicoloridos, de formas poliformáticas. Né? E última atividade do dia. E com isso, terminamos mais um dia super especial aqui em Sharm El Sheikh. Snorkeling de manhã com os arrecifes aqui do Mar Vermelho. E agora a gente fez um parasailing aqui, um céu azul com as montanhas da Península do Sinai. Estou adorando a Península do Sinai, o Mar Vermelho, um grande finale para o nosso tour aqui pelo Egito, né? Do mergulho na história milenar ao mergulho nas águas do Mar Vermelho. Ótimo, recomendo muito. E uma noite, até noite a gente teve no Farsha Café. Olha só que astral. Gente, que lugar muito louco. É lindo isso aqui. Se chama Farsha Café. Construído na montanha. Todo com luzes. Uma música bacana. Portas antigas. Muito legal. E a gente está com a lua e o Mar Vermelho lá embaixo. Esse aqui é o nosso cantinho, Farsha Café.
isso, a gente termina a apresentação e voamos de volta para o Cairo, conexão para o Brasil, e a gente se despede, então, do Egito. Bom dia, gente. Tudo bom? Aqui eu sou Ahmed, a operadora do Egito, que fez toda a viagem para Peto e para esse grupo maravilhoso. Eu mando para vocês esse vídeo para mostrar todo o que nós fizemos do Egito. A gente fez Cairo, Cruzeiro, Luxor, Aswan e agora estamos fechando com chave de ouro em Sharm el Sheikh, nesse hotel maravilhoso Four Seasons Sharm el Sheikh. Pois eu estou torcendo que todo mundo que está vendo esse vídeo consiga vir para o Egito para fazer uma viagem inesquecível, que aqui a gente consegue completar seus sonhos. Tchau. E convido vocês para a próxima semana, um país com uma história bem mais curta, que não vou me estender tanto, que é o Butão. Então, pós-feriado, na segunda-feira, às 19 horas. E, como vocês sabem, né, então, vão estar recebendo aqui, para quem por acaso está pela primeira vez, aí tem meu WhatsApp para pedir para receber a programação. E todos os episódios estão gravados no nosso canal no YouTube. Então, queria agradecer a paciência de novo de vocês. Eu sempre prometo que eu termino em 2 horas, mas hoje acabamos fazendo em 3. E muito obrigado pela paciência e pela curiosidade, pelo interesse. Muito legal ter essa sanga de pessoas que valorizam a informação, o conhecimento, a história, a geopolítica. E vejo vocês, então, no Butão. E eu estão liberados aí, quem quiser partir, né? E eu fico por aqui para... Beto, eu vou encerrar o YouTube, se tu quiser te despedir. Então, pessoal que está me assistindo pelo YouTube, agradeço a participação e a sua honrosa e qualificada audiência. Até logo!